A Amazônia, acho que sempre teve um quê de mistério muito grande. A Amazônia é a maior floresta do mundo. A grande diferença na maioria das pessoas é que ela agiu quando teve oportunidade. Tem muita gente que tem sonhos e que não realizam porque falta a aventura, né? Ela sabia o que é um desenvolver artístico, o que é chegar num estilo, o que é ser você dentro da arte. Isso ela fez, e ela conseguiu fazer, e as pinturas da Margaret são completamente diferentes das pinturas botânicas. Parece que ela entra dentro da planta, assim como eu acho que ela está dentro dessa floresta. E aí, eu todo dia ia com ela na canoa, tirar aquelas plantas. Aí eu disse pra ela: Dona Margarete, vamos embora. A senhora não quer que a gente durma aqui no porto da senhora? Ela disse assim: Não, vai dormir na sua casa, pode deixar comigo que eu já dormi até com as onças. Ela era corajosa. I had to climb onto the top of the boat, and with all my sketching materials and that, and sit there in front of the bud, waiting for it to open. It moved as it opened. You could see it opening. This was thrilling. And as it opened, a wonderful perfume came out. To attract the moth, of course, which is, it's a hawk moth which pollinates it. There was a full moon looking through the branches of the tree, magnificent, and all the time the sound of the night bird. Ela tinha um amor mesmo, uma paixão e um comprometimento em registrar essas espécies, em buscar tudo que tinha de mais lindo dentro dessas florestas. O interesse dela era justamente preservar e levar esse conhecimento e essa experiência dela aos outros.